Ah, galera, aqui fala Mani Vieira, tá? Gente, acabei de ver um barulho estranho aqui em frente da minha casa, entendeu? Não sei se que, eu não sei o que é, entendeu? Eu, eu vou dar uma olhada ali na sacada pra ver o que é. Pessoal, fique tranquilo que tá escuro, tá, gente? Pessoal, fique tranquilo que tá escuro aqui, tá? Gente, eu não sei o que é, tá, gente? Acabei de ver um barulho estranho. Acabei de ver um barulho. Gente, eu não sei o que é, tá? Acabei de ver um barulho estranho. Batendo na porta aqui da minha casa. Vou voltar a dormir. Vou tentar dormir, gente. Eu acabei de ver um barulho estranho aqui na minha casa, tá, gente? Então, pessoal, eu vou encerrar por aqui o vídeo. Espero ter gostado, tá? Deixa muito like aqui. Deixa muito like, tá, gente? Tá, gente? Inscreva no canal, tá? Então, é isso, pessoal. Então, falou, galera.